Vai, encosta aí pra não atrapalhar aqui, ó. Chama aqui também. Deixa eu poder ali resolver. Ai, não, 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 não. Oi. Segura aqui, Rafael, enquanto que tu não tá jogando. Ai, eu todo mundo quer mais. Tudo mais aqui. É você, eu quero O cara é profissional. Pule meu pau. Bota, bota! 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 Sim, Joca. É Stalter. Já passou 5 minutos aqui, a gente já tem que aqui? Passou 2. Passou 2 minutos só, velho. Batinho dos batinhos não, não. De quem? Dos caras aí. Qual? Eu só mudava os 5 ali, ó. Que 5? É sim, ó. O time do vermelho. Tô falando que mudava os 5 aqui, ó. E voltava aí. Qual 5? Tudo aí, ó. E tirava junto. Esses caras é palhaço, velho. Os caras sobem e não ficam nem umas águas. Ei, gente! Tem que botar eu e Gargamel aí, velho, na zaga. Eu? Gargamel, uma mãe. O bicho de campo só vem para cá, viu, velho? Como é que cabelo? Aqueles caras todos dentro de um carro? Calma, calma, calma. Ah, não, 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 não. O bicho é ruim, velho. Janderson só tem mídia mil, velho. Janderson. Os caras vê tudo de carro. Vê 3 carros aí, pô, para levar os caras. Vai nessa, vê 3 carros. Vê só um. Vê só um. Botar pra bike ali, velho. Oxi. É bicho. Meio de quadra. Sai daí, pequeno. Passou quantos minutos aí, velho? Passou 3 minutos. Ei, meu Deus do céu. Do nada a Joca passa com a bunda na frente do celular. Olha, Ivan, ele tá cobrando um bagulho. Eu vou dar uma cacetada no Ivan quando eu entrar. Nivan. Olha lá. Que eu quero esse barril. Ivan. Ivan, árbitro. Por que, velho? Ah, que? Nada. Eu quero mesmo, sou maluco. Ivan é ladrão, velho. Bicho tirou o time da gente na cara de passa, cara. E ele ia dar aquele gol, sabe? Ele ia dar. Ele deu sorte que os caras apertou ele. Você sabe, olha, velho. Tu quer o que aqui? Vai, vai, vai.
Ô, Adinei! Vou. Bom. Cadê a Dineia, rapaz? Tá na mão de Fabrício. Não, pode levar, pode levar. Ô, Adinei! Adinei! Ô, Adinei! Já passou 5 minutos, ele? Ô, Adinei! Vai trocando aí, velho. Pode ir trocando aí, ó, velho. Pode ir trocando vocês aí, ó. É 5! Bora, bora! Vem, Jonas, vem, Jonas! Já deu tempo já, velho! Ó, o Kikinho, velho! Eu falei que é 5-5, nós jogamos, pra todo mundo jogar igual. Ô, velho, que aí, velho! Tu mexe lá com o meu carro. Pra jogar, trocar por igual aí, pra todo mundo jogar por igual, viu? O que foi que houve? O que foi, João? Atrás, encosta na grade ali, ó. Em 5 e 5 vai trocando, é só 20. Hoje é só um jogo de estreia, vai ter muito jogo. Se tu não se comportar, eu vou te tirar. Você tá ouvindo, né? Fica escutando de novo aí. Vai, João. Nossa, de Ney! E 5 e 5 troca por outro, velho. Porque aí joga todo mundo igual. Espera a bola sair nessa substituição, viu? Nem tá tomando mesmo. 5 e 5 vai trocando, né? Sempre o mesmo. Ó, só vê, velho! Tira daí, velho! Vira! Patrick, esquece essa base aí pra não escorregar, ó. Cauã! Islã, chuta isso pra fora aqui, ó. Vai, vira. Uma hora quem é que não entrou aqui? Dá um lugar ao outro aqui no outro. Entrou, entra. Vai. Entra, vem, Cauã. Vai. Tá ok? Não posso. Mora, sai, já jogou? Vai, mora, Wisla. Como é que entrou agora? Tem aqui 4 e 4. E quem foi que saiu você entrar? Ah, tinha 5. E o time dos caras tá botando mais pouco, hein? Nós tem 9. Vai fazer o controle pro meu tempo. Tô passado. Agora vou sair. Ô, canão, velho. Os caras vão tomar gol, velho. Os caras não vão marcar atrás. Bola, velho.
boa, boa, boa. Posta. Não fosse muito. Eu quero jogar ainda. Não, 5 minutos eu vou trocando aí, ó. Ô, meu! Se 5 e 5 vamos botar fazendo. Tem tu agora, é 5, rapaz. É 10? É. Já deu 2 minutos aí, Edinho? Se der 2 minutos aí, completa 5 minutos. Ah, não, tá aqui, ó, a sequência. É, irmão, tu vai entrar de novo ainda. Vai, deixa só. Vai, Paulista! Vai, Paulista! Não, velho, Paulista é duro! Encosta! Pergunta pra ele, que é o que agora? Pera, a bola. Rapaz, você vai ter tempo, jogou um bocado aqui, ó! Deu quantos minutos aí, Adriano? Cadê? 1 minuto, 2 minutos! Quantos minutos aí? 11, tem 1 minuto e pouco! Vai sair todo mundo! Se completar os 5, aí vai outros 5. Deu a quem não tem que entregar. Deixa eu passar um 5, vou ali, depois eu filma aqui rapidinho, aqui, pô. Enquanto eu vou ali pegar, a mão. Tem que estar na casa. É coisa linda isso aqui. Lá, então, encosta na grade, encosta na grade. Aí, encosta na grade, ó. Eu só joguei 3 minutos aqui. Vamos ver. Me botou em 7 minutos. Sei não. Boa, pequeno, volta. Vai, vai, vai. No meio, pai, velho. Vai ter. Vai ter final com o bagulho. 12 minutos. 12? É 10, né? É 10 minutos. Tá adiantado. Pega Sade! Bota Peu! Pega Sade! Ô Gabriel, vai tu, Gabriel! Opa aí, ó! Se você tivesse aí, ó! Tá com medo de bater a porra do pênalti? Ô, Bud! Eu não bato forte! Eu não bato forte, não! Eu bato forte! Opa, Eric! Bora, bora, Gustavo, para de começar! Boca, levanta! Sim! Peu! 13 já, 13 já, hein? Paulista! Paulista, vem! Vem, Paulista! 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 Ó, Paulista! Paulista, velho. Ah, Peu. Quer tirar o cara já, velho? Ô, velho, entra então aí. Calma aí, careta. Ei, calma aí, calma. Ô, Rabo. Não grava aqui, Peu. Não grava aqui, demorou. Já quer entrar também. Vem, Peu. Aí, Peu, vai tocando, velho. Peu. Ele queria entrar aqui no campo, velho. Paulista também. Porra. Paulista. Ai, mãe! Ô, velho, os caras. Cara, chutou no gol, não, velho! Ô, Italo! Ô, Italo! Ô, velho! O cara entrou agora, velho! Tem quanto? Entrou agora? Foi. Peraí, aqui, ó, 15. Falta 5 aí, velho, faz o gol. Você tá 15 minutos já! É eu! Vou ver aí, velho!
Era pra ter pegado e bater o pênalti. Dale, Felipe, que Paulista, vem aqui, vem cá. Na moral, não vai perder essa porra. O time, não era pra começar com esse time aí, não, velho. Ednei começou com o time todo errado. Botou só atacante. E você quer me tirar assim? Eu nem jogar direito, velho. Ednei é muito bom. Esse louco. Ednei jogou com quatro atacantes. Joga na frente, filho. Não tem ninguém na frente, não. Costa na grade, costa na grade. Vou dar amarelo, viu? Vai, não. Ah, velho, porra, velho, não se faz. No gol, velho, no gol, se não dá pra tocar. Não toca não, velho. Pera aí, velho, pô, velho, os caras não... Os caras tá no gol, o cara quer tocar a bola, velho. Porra também. O senhor começou com 4 atacantes aí e 3 zagueiros. Tá na mesma coisa, eu sou um baba, você joga todo dia. Eu não sei como é que tá aí, quem foi que trocou com os minutos? Oi? Quem foi que já saiu aí? Quem foi? Eu não sei quem foi que pegou. E quem foi agora que foi e saiu pra substituir? Tu tem que pedir a Gabriel, velho. Você tá cansado? Gabriel! Pega a bola e chuta, ninguém viu isso. Você mesmo admitiu o tempo. Falta dar uma cabeçada, a bola pegou no meu cabelo. É. Tu viu o cara que pegou de peidar, velho? Pegou do cabelo. Encosta aí, sai da quadra, ó. Sempre que começa, joga não. É nada. Tá com 0 a 0? 0 a 0. Não. 0 a 0. 0 a 0. Tá certo, tu perdeu aquele pênalti, velho. E o time de Gaé foi quanto o jogo? 3 a 1. Que Gaé? O que jogou antes aquele... 3 a 1. O time do PSG deu 3. O que multava? Islã, falta 3 minutos, Islã. Mas pelo amor de Deus, velho. Sobe aqui, filho. Ô, Janta! Ô, Janta! Ô, Janta! Veja aí o tempo, eu não sei qual foi. Falta mais três, não, viu? Falta 2 minutos, Islã. 2 minutos. Mais um! Dá um lugar, rola esse velho. Janta! Então agora não, já tô aqui, mas já vi, vai dar lugar. Não reclame, não. Ele entrou agora mesmo. E quem foi que entrou antes no lugar dele? Quem foi que entrou no lugar antes? Ô, Jonas! Sim, quem foi que entrou? De Jefferson e Robert. Ô, 6 a 7. É, só 10. Só tem 1 minuto aqui, pouco, velho. É, são 2 minutos aí. E eu joguei 3. Eu entrei em 15 minutos, saí de 3. De 18 e treino em 8 minutos, sai em 10. Vai dos, da quadra, João. Encosta aqui, ó. Careta, da hora. Oi, Kelmy, sai da quadra aí, Kelmy. Vira de costa, Rob. Eu não sei quem foi que tava antes, mas tava antes. Deu entrar no lugar de careta. Você jogou aqui, né? Tu manda aí pra jogar, pra começar isso aqui, então se contenta. Rapaz, na hora, ele quer... Eu bateu o pênalti, teve pênalti? Eu ia pegar. Mas o pênalti, tu perdeu o pênalti? Eu não perdi, o pênalti não. Eu bati, mas eu não perdi. Eu não bati, eu lá no chão. O pênalti que perdeu foi eu. Ô, velho, não era pra tu bater no meu, pode bater. João! Sai da quadra, João! É pra namorar, eu jogo bem, agora os caras lá me tiram. Não sabe não, velho. Eu bater o pênalti. Mas é, não tem que jogar, velho. Eu tive uma massa que ela pega certinho na minha cabeça.
Ele puxou meu short.